Olá, meus amores, tudo bom? Boa tarde para todo mundo. Boa tarde você que está aí no Instagram com a gente, não é? E boa tarde para você que está aqui na plataforma do YouTube também. Seja muito bem-vindo a mais uma live que a gente vai estar fazendo hoje. Não sei se vocês observaram a capa. Então, a gente vai estar fazendo aí uma modelagem. Prestem bem atenção, né? Vamos lá? Como fazer molde base de blusa plus size com as medidas. Então, hoje a gente vai estar falando exatamente sobre essa questão dos plus size e vou estar fazendo a modelagem base. Prestem atenção para que você consiga fazer a sua peça. Só que, claro, você tem que identificar quem é você, qual é o seu tamanho, tudo isso a gente vai estar falando. Então, seja muito bem-vindo, meninos e meninas, não é? Feliz é aquele que tem gratidão em tudo. Então, agradeça, agradeça por cada detalhe, agradeça por tudo que você conquistou na sua vida, por tudo que você tem. Tenha sempre esperança para que você possa estar sonhando em tudo aquilo, né, de alcançar coisas mais altas, para você não pensar somente em tudo muito pequenino, não é? Você pode sim alcançar coisas mais altas desde que você queira. E lembra também que você precisa ter força para lutar, independente do que aconteça. Então, força. Força, fé, foco para que você consiga. E pelos seus objetivos. A gente sempre tem os nossos objetivos, tudo aquilo que a gente quer alcançar, não é mesmo? Então corre atrás, não desista. Como eu falo, a desistência não é a condição para que você alcance o que você precisa, não é? Lembra, todo o conteúdo do canal é gratuito e ele fica gravado para que você possa rever e aprender. Você que é iniciante, existe uma maratona de iniciante, justamente para você. Ela fica lá gravada, ensinando beabá para que você consiga aprender. Outro detalhe, lembra de ativar o sininho se você ainda não ativou o seu. Todas as notificações, ele tem que estar lá, o sininho pretinho com todas as notificações ativadas, tá? Lembra que a gente sempre tem segunda, quarta e sexta live, 10 horas de Brasília e às 14 horas de Brasília também. E depois a gente sempre tem o vídeo, né? Quando não tem live, tem vídeo. A gente sempre faz assim no canal, não é? Então, vocês ficam muito felizes, todo mundo está com a gente aí, não é? Nossas colegas de trabalho, é isso aí. Então, qualquer dúvida, passa mensagem pelo YouTube ou me passa mensagem no Instagram, Gisleide Novello, que eu vou estar sempre respondendo, não é isso? Então, tá? Que tá reconhecendo, né, gente? Quem tá reconhecendo essa blusinha aqui? Pois é. Ah, então. Pois é, já estamos com ela porque essa blusinha vai fazer toda a diferença quando a gente falar hoje sobre plus size. Então, vamos falar sobre plus size aí, né? É a grande questão. Vamos lá. O que eu preciso passar para vocês? As medidas do plus size, isso é muito contraditória, e apesar da nova tabela que a BNT já fez, depois eu vou ver se eu consigo deixar em PDF e deixar na descrição desse vídeo, tá, gente? Hoje eu não vou conseguir, mas eu vou ver se para a semana eu consigo pegar depois e deixar aí para vocês, quem quiser dar uma olhada, tá bom? Prestem atenção em algumas coisas. Desde que o plus size foi surgindo, esse nome do plus size, para vir fazendo roupa, para vir fazendo peças, algumas empresas definiram alguns padrões, alguns tamanhos específicos para que justamente as pessoas pudessem fazer as suas peças, comprar de uma forma que realmente ela conseguisse usar. Porque o que que estava acontecendo? Muitas pessoas iam para a loja e não conseguia comprar. Então, isso foi alterando e cada loja, cada empresa foi colocando o seu plus size. Então, tem gente, pela maioria, uma pessoa que tem um busto acima de 90 já é um plus size. Ou seja, eu sou uma plus size. Não é? Pois é. Então, só para vocês entenderem que eles querem as pessoas tão magra, não é? Tão magra que qualquer coisa que saia um pouco do padrão deles, eles já coloquem como plus size. Então, eu estou dizendo para vocês terem uma noção do que é o mercado. E o mercado foi colocando pessoas a partir de 42, 44, 46 e 41, e tudo era plus size. Então, assim, hoje em dia é assim. Cada empresa, cada loja vai definir. Ah, o plus size nosso é a partir do 42, é a partir do 44, é a partir do 46. Ou, pelo contrário,
não é a partir de número, é a partir de medida. Por exemplo, quem tem o busto 100, quem tem o busto 90, a partir disso é um plus size. Então, eu não vou nem olhar agora para vocês, para as perguntas, porque senão depois eu me desconcentro. Então, o que que eu preciso passar para vocês? Hoje em dia a BNT já lançou uma nova tabela, porém ela lançou uma nova tabela baseada com dois tipos de silhuetas diferentes. Então, um ela coloca para o ampulheta, que é mais ou menos o modelo colher, e o outro ela coloca para o retângulo, né? Por quê? Porque ela quer trazer para dizer para a gente o seguinte: ó, a mulher brasileira hoje em dia ela não é mais o corpo violão. Ou ela é o ampulheta, ou ela é aquele corpo que tem retângulo, é mais reto. Mas por que que eu não estou questionando se está certo, se não está errado, eu não vou nem entrar nesse mérito. Eu só estou dizendo para vocês o que ficou definido. Agora, o porquê, se realmente isso é verdade, o porquê que a mulher foi ficando mais retângulo, por que que a mulher foi ficando com uma cintura um pouco menos marcada? Não é só uma questão do Brasil, mas por quê? Porque muitas peças não são mais utilizadas, não são mais feitas, quando, como sempre, o corpo um pouco mais, ó, aberto e vai dilatando, querendo ou não. E a gente sabe que antigamente as peças eram todas de cintura alta, querendo ou não, termina influenciando um pouco no biotipo. Se você usa sempre uma coisa que está marcando você ali, automaticamente você vai ficar um pouco mais marcadinha. Não quer dizer, não vai fazer milagre, mas um pouquinho mais vai ficar. Então, hoje em dia, o que que acontece? Isso foi mudando, isso foi alterando e automaticamente vai alterando o biotipo de muitas pessoas. Resumindo, a gente tem o nosso plus size. Eu não considero, eu tô falando de mim. Quando eu faço as minhas clientes, eu não considero um 44, um 46, um 48 ou até um 50, vou dizer, que fosse um plus size, porque eu acho que é um tamanho G, um tamanho GG. Entendeu? Para mim, um plus size ele tá a partir dos 50, 52, 54, 60. Isso sim, eu tô falando de mim, considero. Mas enfim, o que que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer uma modelagem base e eu vou explicar para vocês como que você vai fazer essa modelagem base de blusa no tamanho 50, e eu vou fazer o tamanho 50 dentro da minha tabela. A tabela nova que a BNT colocou já é uma tabela que eu trabalho, a proximidade das medidas são praticamente as minhas e eu já trabalho, ó, há anos com essas medidas. Então, assim, para mim não vai fazer diferença. Então, eu vou colocar depois para vocês, como eu falei, na parte do PDF. Então, eu vou fazer aqui hoje o quê? Uma modelagem base de blusa para quem é plus size, para quem tá dentro do tamanho 50. Aí você vai dizer: como que eu vou estar dentro, se eu vou saber se eu estou no tamanho 50? Eu vou passar as medidas para vocês da tabela que eu tenho e da que eu utilizo. Então, a gente vai estar fazendo dentro de algumas numerações. Então, por exemplo, hoje vai ser mamão com açúcar. Quero depois que eu falar as medidas, eu quero que vocês me digam aí se você se identificou e se você seria um tamanho 50. Então, deixa aí nos comentários, tá? Então, eu vou falar três medidas que são as medidas, como é que eu posso dizer, essenciais para que você possa saber se você vai estar dentro dessas medidas ou não. Depois, não vou deixar hoje, eu vou deixar para a semana, na descrição desse vídeo do Plus Size, a tabela de medidas no PDF, tá? Da BNT, que ele lançou aí do Brasil, né? Porque aqui não tem a BNT, na Europa, né? Então, a gente vai estar fazendo hoje a modelagem base do tamanho 50. Então, vamos lá. Quais são as medidas do tamanho 50? Vou passar três medidas que já são as suficientes para você saber se você se encaixa no 50. Claro que às vezes muda um pouquinho, né, gente? A gente muda 1, 2 centímetros. Vai, se muda 1, 2 centímetros, você vai lá, você já sabe que tá dentro daquele padrão. Agora, uma coisa totalmente diferente, aí não dá. Tá faltando like? Então deixa o like aí se você ainda não deixou. Anotem aí. Largura do busto, 112. Cintura, 96. Largura do quadril, 120. Então, vou lá, vou repetir novamente. Largura do busto, 112. Cintura, 96. Largura do quadril, 120. Prestem atenção, eu estou fazendo o tamanho 50 da minha tabela. Eu vou fazer depois tamanhos maiores, né? Vou chegar até um 62, por exemplo, para você ter uma noção. Então, a gente vai fazer tamanhos grandes, sim, tá? Que gera quase aí, a gente usa praticamente quase que a fita métrica.
tá bom? Não vou fazer no momento, eu não vou fazer a peça inteira. A gente pode depois fazer uma peça piloto e explicar outros detalhes do plus size. O que a gente tem que estar aqui hoje para o vídeo é para falar sobre a modelagem base de plus size, com as medidas que você precisa e o que você vai precisar para fazer na tua modelagem. Então vamos lá. Quero saber quem de vocês se identificou nesse tamanho 50. Deixa aí nos comentários para a gente ficar sabendo. Vou repetir: largura do busto 112, cintura 96 e largura do quadril 120, tá bom? Tira sempre estando de sutiã, ok? Vamos lá. Então, o que que eu vou fazer? Deixa eu deixar, colocar aqui minha tabelinha. Eu vou mostrar para vocês como que a gente vai tirar as medidas. Prestem atenção. Muita gente pensa: ah, mas eu sou plus size, e agora como que eu faço? Gente, as medidas você vai tirar da mesma forma que você tira em qualquer pessoa. Gente, o plus size é uma pessoa. O plus size é uma pessoa e é uma pessoa normal como qualquer outra. Então, assim, não tem diferença. As pessoas colocaram essa divisão, entendeu? Por um lado foi bacana, mas por outro, assim, parece que é uma coisa de um ser do outro mundo. Não é. A gente está aqui com as mesmas pessoas. Então, a gente tira as medidas da mesma forma. Hello, ok? Então, vamos lá. Como que a gente vai tirar? Eu não vou ensinar como tirar as medidas, eu vou mostrar como tira. Então, se você é iniciante, achar que está muito difícil, vai para a maratona de iniciante para você conseguir aprender como tirar as medidas, tá bom? Porque lá eu estou ensinando e aqui eu estou passando, ou seja, só mostrando como tira. Vamos lá? As medidas que a gente precisa para fazer uma modelagem base de blusa. Então, vamos lá. Como é que você vai tirar? Ó, você vai tirar aqui a circunferência aqui, ó, do seu busto, tá vendo? Ó, circunferência do seu busto. Tem que estar retinho. Deixa eu levantar aqui um pouquinho. Retinho nas costas, ó. E aqui, viram? No bico do peito, estando de sutiã. Depois, como é que eu tiro a cintura? Olha aqui. Dois dedinhos acima, tá? Dois dedinhos acima da sua, do seu umbigo. Como é que eu tiro o quadril? Olha aqui. Ó, com a perna fechada, viram? Ó, passa aqui em volta, você tira aqui o quadril, viram? Vamos lá, como é que a gente tira a altura de frente? Coloca aqui, ó, na pontinha do ombro, vem aqui até a medida onde você marcou a cintura, você vai ter a altura de frente. Claro, eu vou passar essas medidas para vocês, mas é para você ter uma noção e saber como que você tira em casa, se você tiver alguma dúvida, tá? A altura do busto. Então, a altura do busto, ela vem o quê? Até o bico do seio, né? Estando de sutiã. A gente tem o valor do nosso ombro, ó. O valor do nosso ombro daqui da pontinha até aqui, aonde tem a dobra, viu? Olha aqui, a dobrinha aqui no braço. Você tem o valor do ombro total. E você tem a altura de cava. Tudo isso eu vou passar os valores para vocês. Tá? Então, quem já se identificou com esses valores, ou pelo menos está próximo, você já sabe que você pode pegar essas medidas e fazer o quê? Pequenas alterações. Não é pegar esse molde e transformar ele lá no 64. Não é isso, gente, que vai dar erro. Mas você pode fazer umas pequenas alterações se você está próxima dessas medidas. Tá bom? E claro, ajustar, porque aqui a gente está em um formato padrão. O que que é formato padrão? Olha aqui. Formato padrão é isso aqui. A gente não tem uma cintura muito fina, a gente não tem um quadril muito largo, a gente não tem um busto imenso e também não tem um busto pequenininho. Padrão, ou seja, um busto proporcional ao quadril, proporcional à cintura, proporcional. Se você sabe que você está fora do padrão, ou seja, que você sai desse padrão em alguns momentos no seu corpo, ah, eu saio do padrão no busto. Eu saio do padrão no quadril. Então, presta atenção que é para depois não dar erro, porque senão vai dar defeito. Vamos lá, vou baixar a câmera, vou esperar vocês deixarem seu like para continuar falando, beleza? Você que está no Instagram, corre para cá, para a plataforma do YouTube, vem deixar seu like, vem visualizar para cá. E tá faltando muito like aí, gente. Então, vambora. Vocês pediram plus size, então agora aguenta plus size. Toma ali plus size, né? Vamos lá. Vou riscando aqui. Só vou acertar meu papel aqui, tá, gente? Quando você for fazer sua modelagem, acerta seu papel. Se você não acertar seu papel, ela vai ficar torta da mesma forma.
Então, prestem atenção, porque a gente tem muitos detalhes para falar, não dá para eu falar num vídeo só. A gente vai estar tirando algumas dúvidas com calma, a gente não vai estar costurando, cortando essa peça hoje, porque não vai dar. E a gente tem alguns detalhes importantes para falar para quem é plus size. Então, eu não consegui ler muita pergunta que eu já vi que passou aí. Você vai me passar de novo daqui a pouco, para eu conseguir ler, porque eu não consegui. Eu vou explicar sobre a modelagem. Depois que eu explicar, a gente vai tentando falar sobre algumas coisas, tá bom? E qualquer dúvida, já falei. Passa lá que eu vou estar respondendo. Vamos lá. Sim, você falou tudo. A Ângela falou uma coisa perfeita agora. Ela disse assim: pelo que eu entendi, quem aprendeu a modelar pela maratona de iniciante modela para qualquer tamanho. Perfeito! Parabéns para você! Você entendeu exatamente o canal. O nosso canal, ele ensina fazer uma modelagem sob medida, independente para quem você esteja fazendo. Só que tem muita gente que eu vejo que não está conseguindo tirar suas medidas, não está conseguindo traçar o molde, não está conseguindo fazer nada. Então, vamos fazer uma modelagem com as medidas padrões de tabela para que você consiga fazer. É só você, como eu disse, cola e copia. Cola e copia. Mas você tem que fazer um ajuste porque você que conhece o seu corpo, né? Então, vamos embora para cá. Ó, eu venho aqui agora. Eu passei aqui uma linha somente para acertar o meu molde. Agora, eu venho aqui, ó, acertando o meu papel, né? Não vai fazer molde com papel torto que vai dar tudo torto. Haja régua. Vamos ver se aqui vai dar. Acho que aqui dá. Agora, o que que eu faço aqui, ó? Eu preciso traçar o comprimento da minha blusa. Qual é o comprimento, por exemplo, uma blusa tamanho 50? A blusa padrão do tamanho das pessoas geralmente é o tamanho quê? É o tamanho 60, né? Geralmente é 60 centímetros de comprimento. Mas a gente pode deixar numa pessoa que seja, como é que se diz? Uma pessoa que seja, ai meu Deus, que seja plus size, que seja tamanho 50, a gente pode deixar sim um valor maior. Por exemplo, você pode deixar uns 3 centímetros a mais, né? Então vamos deixar aqui, ó. Eu vou colocar com 63, tá? Para ficar um pouquinho mais compridinho. Você marcou a altura, o comprimento da sua blusa. Agora você vem aqui e fecha. Isso aqui você tem que saber fazer. Isso aqui você vai fazer aí sem, não tem mais o que eu te explicar, né? Então eu só acertei o meu papel aqui e marquei o comprimento que eu já te disse que é 63 centímetros, tá bom? Agora o que que eu faço? Eu vou marcar aqui. Para eu fazer a base de uma blusa soltinha, o que que eu uso? Eu uso 1/4 do valor do meu quadril mais 2 centímetros de margem de vestibilidade. Então vamos lá, vamos saber e vai anotando, gente. Vamos saber qual é o valor do quadril? Qual que é o valor do quadril? Deixa eu pegar aqui de novo, porque de cabeça eu também não tenho, não, gente. Vamos lá. Largura do quadril do tamanho 50. Largura do quadril do tamanho 50 é 120. Então, 120 dividido por 4 vai dar 30, não é? É 1/4 do valor do quadril que a gente vai pôr. Então, é 30 mais 2 centímetros de margem de vestibilidade. Pronto. Estamos marcando aqui, ó. Vou marcar aqui até o final, tá? Ó. Então, você que tá dentro aí das medidas, fica atento, porque eu já tô passando as medidas todinhas para você. Como diz, mamão com açúcar, né, gente? E vai deixando o like. Tô vendo que tá faltando o like aí. Ué, que negócio é esse, minha gente? Bora lá. Pronto. Então, já, ó, já falei. É só voltar o vídeo, porque eu tô falando já tudinho, bem mastigadinho. Agora, a gente precisa marcar aqui a bendita altura de cava, que muita gente tem problema, não é? Lembram de uma coisa? Eu vou passar a altura de cava e eu vou dar assim, eu vou dar umas pausas nesse vídeo, porque são coisas importantes que eu preciso passar para vocês. Lembra que eu falei que a altura de cava, quando a gente faz, a gente tem duas formas de fazer, não é? A gente pode pegar aqui a circunferência do nosso busto todinha, pode pegar 1/4 dessa circunferência, menos 2 centímetros, gera uma altura de cava. Qual é a outra maneira? A gente pode passar a fita métrica aqui, ó, em volta da nossa cava, não é? Retira, aumenta aqui uns 2 centímetros,
pega essa metade e a gente coloca aqui, não é isso? Qual que é a forma que você consegue ter mais acerto? Presta atenção. Se você for uma pessoa proporcional, padronizada aqui, você vai ter das duas maneiras que você tirar vai dar certo. Porém, se você é uma pessoa que o valor do seu busto é muito maior do que o padrão do teu corpo, você já sabe que essa forma de tirar a altura de cava, que na plus size geralmente todo mundo tem muito busto. Então, você já sabe que essa forma de tirar a sua altura de cava com essa largura do busto não vai dar certo. Então, como que eu faço? Você vem aqui na sua cava, ó, porque a sua cava já vai estar lá. Se a tua cava for gordinha, se for magrinha, não importa, mas a sua cava, o seu braço está lá. E aí você vai tirar nele aqui, ó, direitinho, tá? E vai dar certo. Então, essa é a maneira que eu expliquei. Como que a gente vai fazer aqui? Quais são as medidas que eu vou passar para você? Eu estou em uma tabela padrão. Eu não tenho ninguém plus size do meu lado, né? Então, se eu estou numa tabela padrão, eu vou passar as medidas do padrão para você. Então, é claro que você que de repente não sabe quais são as suas medidas, ou você imagina que você está dentro desse tamanho aqui, 50, você vai pensar assim: nossa, eu vou fazer esse molde, vou fazer para mim. Se você não tem muita noção, ou você está próximo, está um pouco, vai dar uma diferença, porque você não está ali exato. Mas se você estiver nesse padrão, vai sair certinho, tá bom? Então vamos lá. Qual é? A gente já falou que a largura do busto é 112. Do tamanho 50. A largura do busto é 112, na minha tabela, gente. 112 de largura do busto. Eu vou usar qual regra? Se eu não tenho uma pessoa com a cava aqui para eu fazer, vamos dizer que estivesse fazendo para um cliente à distância. Se eu não tenho o meu cliente para eu tirar a cava e ele é proporcional, porque eu já peguei a circunferência do busto, da cintura e do quadril. Então, automaticamente, eu já tenho uma noção de quem é esse cliente. Porque são as três medidas padrões que a gente precisa ter de uma pessoa para a gente saber mais ou menos quem ela é. Porque pela cintura, busto e quadril, você já mais ou menos define uma pessoa. Se é retangular, se é oval, se é ampulheta ou não. Não é? Então, eu vou fazer como? Eu vou fazer pelo padrão da circunferência do busto. Então, eu tenho 112 de busto. Vamos lá. Dividido por 4 é igual a quanto? A 28. 28 seria o resultado da minha altura de cava para o nosso tamanho 50. Porém, a gente falou o quê? Que reduz 2 centímetros. Então, é 28 menos 2 igual a 26. Então, qual que ficou a altura de cava do tamanho 50? 26 centímetros. Vamos marcar? 26 centímetros. Bora lá. Olha aqui. Então, já estou aqui. Ponho aqui, ó. Opa, peraí, tem que mudar vocês aqui. Ó, marquei aqui 26. Eu venho aqui e marco. Ó, viram? Marquei. Vamos lá. Gi, e quem tem o quadril só mesmo? Tamanho do busto é a mesma coisa, né? Não entendi. Quem tem um quadril da mesma medida? Não importa. Vai ser a forma de fazer o seu molde é a mesma, tá bom? Então, fizemos aqui a nossa altura de cava. Agora, o que que a gente tem que fazer? A altura de frente. Então, a altura de frente de um tamanho 50, você vai vendo se você está sendo, se você está se identificando. Vai dar aqui, ó, 44,5. Vamos botar assim, né? 44,5. Poderia ser também 55, né? Isso aí não tem. Ó, 44,5. Então, tenho a linha de cava, a linha da cintura, que se tornou pela altura de frente que nós fizemos, e o quadril. O quadril vai medir da mesma forma, mesmo quem tem barriga saliente, porque a barriga ela não fica no quadril, a barriga fica lá em cima. Então, você vai medir da mesma maneira. Mede seu quadril. O quadril está lá embaixo no bumbum, não tem nada a ver com a barriga. Da mesma forma, tá? Então, fizemos as marcações. Agora, quais são as marcações que eu preciso? Eu preciso aqui, ó. Vamos lá. Do valor aqui, deixa eu pegar aqui. Eu acho que não tá aqui, mas eu já tenho aqui. Pera aí, gente. Deixa eu só achar aqui na minha tabela. Eu vou colocar aqui agora o valor que eu já tenho aqui exato, que é o valor
do meu degolo. Então, eu já posso colocar o meu degolo com 7, é entre 7 e 8, no tamanho 50. Então, eu vou entrar 7 centímetros e vou descer 7 centímetros. Então, já sabe, se 7 ficar muito apertado, você vai fazer com 8. E presta atenção, essa base de blusa que a gente faz, ela é esse degolo, essa coisa para quê? Para quando a gente fizer a base de blusa, ele ficar aqui, ó, certinho aqui em volta, ó. Tá? Então, se você cortou 7 e ficou apertado demais, você tira mais um centímetrozinho e deixa com 8. Geralmente é isso, entre 7 e 8. Pode até ser mais do que 8, né? Quando a gente fala de plus size, com certeza. Vai dar daqui a pouco 9, né? Vai dar mais por conta de que a pessoa também engorda nessa parte daqui, tá bom? Então, você coloca o degolo mais ou menos entre isso. Agora vamos lá. Depois que você marcou aqui essa parte do seu degolo, eu venho aqui, ó. Ou se você medir também a circunferência do seu pescoço e dividir por 6, você também tem o valor do seu degolo, tá, meninas? Lembra disso. Agora você vem aqui e vai marcar o valor do seu ombro. Então, qual é o valor do ombro de uma pessoa que vista 50 na nossa tabela? É 14, 14,3. Eu não vou botar 14,3, eu vou deixar aqui, ó, com 14,5 já, tá? Ou você reduz para 14,5 ou para 14. Geralmente tá entre isso, tá? Ó, vamos lá. Peguei esse valor e vim até aqui embaixo. Então, olha como a nossa cava tá aqui grande, não é? Estamos fazendo a parte da frente, ok? O que mais que eu preciso fazer aqui? Eu preciso marcar aqui, ó, a parte do meu decote, não é? E eu tenho uma descida de ombro. Qual é a descida de ombro padrão para um tamanho 50? 5,5. Pode ser 5? Pode. Posso marcar com 5, posso marcar até com 4,5. Depende do ombro de cada pessoa, tá? Então, eu vou deixar aqui, ó, como padrão, 5,5. Então, já falei, 5, 5,5 estaria bom de descida de ombro. Tá vendo? Descemos aqui. Não, gente, presta atenção. Olha só. Então, o quadril fica menor, a blusa não vai ficar apertada na barriga. Presta atenção. A pergunta foi, como que você. A pergunta que você fez foi. Como que você mede o seu quadril tendo barriga? Você vai medir da mesma forma. Ponto final. Agora, se você estiver me perguntando se você vai colocar no molde a mesma medida do quadril tendo uma barriga maior, aí é outra pergunta diferente, que eu já vou te responder. Então, vamos lá. Se você tem um valor de barriga que está muito maior ou de busto que está maior que o quadril, você não vai colocar o valor do quadril. Você vai colocar o valor do busto ou o valor da barriga. Né? Ou um ou outro. Sempre porque a gente está indo, como nós falamos, por uma tabela e medidas fazendo padrão. Então, qual é o padrão de medida mais largo numa pessoa? O quadril. Mas se a gente não tem esse valor, se a gente tem, se é a minha barriga ou se é o meu busto, não tem problema nenhum. Eu coloco o valor do meu busto ou o valor da minha barriga, que seria da cintura. Tá bom? É isso aí. Então, vamos lá. Vamos marcar agora a parte da cava. Olha aqui. Então, nós fizemos esse valor aqui. Aqui, ó, eu vou pegar esse valor daqui, tá vendo, meninas? Ó, já desci o meu ombro, eu tô com as réguas transparentes até para ficar melhor para vocês conseguirem visualizar. Eu vou descer daqui até aqui, tá vendo? Eu vou marcar o meu meio, ó. Eu vou respondendo aos pouquinhos. Vou marcar o meu meio. E aqui eu vou entrar, ó, entre 1,5 cm ou eu posso entrar até 2, dependendo de cada pessoa. Eu não gosto de entrar, presta atenção, muito aqui na parte do plus size, porque a gente sabe que uma pessoa geralmente mais plus size, ela tá sempre com mais gordurinha. Então, o que que acontece? Quanto mais esse valor que a gente falou aqui agora, quanto mais a gente entra ali, mais a gente faz isso aqui, ó. Entenderam? Então você tem que entender a modelagem para você fazer, não é só chegar e pum, né? Colocar isso. Então, entende, se você entrar muito aqui, automaticamente você está fazendo isso com seu molde,
tá? Se você entrar pouco, você vai fazer isso aqui, ó. Você vai cobrir. Ah, eu sou uma pessoa que quero cobrir tudo, tá bom? Então, se eu entra pouquinho. Mas entra um pouco, pra depois não entrar muito, isso aqui ficar um papo, né? Porque aí a blusa começa a ficar dobrando aqui, tá bem? Lembra só disso. Bom, Marlene, respondendo. A gente vai respondendo e vai fazendo a modelagem, porque algumas perguntas são pertinentes à parte do plus size. E vocês estão de parabéns. São perguntas que vale a pena. A dúvida de um pode ser a dúvida de outro. Então, é isso aí, gente. Não tem problema perguntar, é só esperar um pouco. Vamos lá. É, da cintura até o quadril. Num tamanho 50, a altura do quadril é de 22, tá? Mas presta atenção. Vou colocar 22 e vou fazer uma vírgula. Por quê? Porque a gente pensa o seguinte, quando uma pessoa aumenta de medidas, ela aumenta na largura e ela aumenta na altura. Porém, existem pessoas várias, né, que aumentam muito na largura, mas não aumentam na altura. Então, quando você está falando de altura de quadril, você tem que pensar o seguinte, qual é o padrão, geralmente, na maioria das pessoas, 20 centímetros, 21 já está ótimo. Mas você está fazendo um plus size, então você vai falar, ah, eu vou seguir a tabela está 22, está 23. Só que se você vê que o teu plus size é baixinho, para que, que você vai colocar uma altura de quadril 22, 23? Não vai rolar. Você já sabe que a altura de quadril dela daqui a pouco é 20, entendeu? Justamente por conta disso, tá? Então, esse é um detalhe importante. Agora, deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo nem mudar as perguntas aqui, gente. Ixi. Aqui não tá dando para eu mudar. Eu vou ver se daqui a pouco eu pego um telefone, que aí eu consigo subir, eu consigo ver de novo. Alguém me perguntou alguma coisa, eu não consigo nem descer ali. Vamos lá. Então, falamos já sobre essa entrada de cava. E vamos aqui para a modelagem novamente. Então, já expliquei o que que acontece se você entrar muito aqui, né? Se você entrar pouco, o que houve? Bom, já colocamos aqui que é onde a gente vai fazer o decote da parte da frente. Agora, aqui nessa linha de cava, presta atenção. Nós vamos marcar aqui 1/4 do valor do nosso busto. Qual que é a largura do busto de um tamanho 50? Vamos lá. A largura do busto de um tamanho 50 é 112. 112, anota aí. Então, qual é o valor que eu vou marcar aqui? Eu vou marcar aqui 112, não, desculpa, é 112 a largura do busto, não é? Eu vou dividir por 4, porque aqui é 1/4, e ele vai dar 28, não é isso? Dividido por 4 é igual a 28. Só que aqui você tem um detalhe que você vai aproveitar e vai escrever no seu caderno aí. É 28. Se você estiver fazendo uma camisa com manga, você acrescenta nesse 28 pelo menos 2 centímetros. No mínimo, 2 centímetros. Então, de 28 vai para 30. Se você estiver fazendo uma blusa sem manga, você pode acrescentar aqui somente o quê? 1 centímetro ou meio centímetro. Por quê? Porque nessa parte daqui, mais uma vez, quando a gente acrescenta muito aqui, o que que acontece? Aqui fica muito largo, ó, muito largo. Então, se a gente não quer que fique muito largo, a gente deixa 1 centímetro aqui, já é suficiente. Entenderam? Vamos lá. Então, modelagem, vamos lá. Eu vou colocar aqui, ó. Aqui nesse molde eu vou colocar com 1 centímetro só, tá? Vamos para a cintura agora. Então, eu preciso saber o valor da cintura. O valor dessa cintura é 96. 96 dividido por 4 vai dar 24. Então, ó, eu marcaria, presta atenção agora numa coisa que eu vou mostrar e é super importante. 24 daria aqui. Só que se eu marcar a minha cintura aqui, né, numa pessoa padrão, o que que acontece? Ele vai ficar muito, ó, vai fazer um V aqui, vai fazer um bico enorme. Então, o que que eu faço aqui? Eu marco aqui 24 e coloco mais 4 centímetros de margem de vestibilidade. Então, como que vai ficar? Eu vou ligar aqui, ó, do quadril até a cintura e vou ligar da cintura até a linha de cava. Viram? Ele ficou muito mais harmonioso. Então, como que eu faço? Depois eu venho aqui, eu não posso deixar esse bico e acerto aqui, ó. Ó, ó, o mais retinho possível. Aqui na ponta eu subo 1 centímetro ou meio. Ó, faço esse ajuste para não dar bico aqui embaixo. Agora que eu tenho essa parte daqui já traçada, ou seja, eu tenho a minha descida de ombro, eu tenho a entrada que eu preciso fazer para a cava da frente e eu tenho essa ponta daqui que está dizendo da largura do meu busto. O que que eu faço aqui agora?
Eu venho aqui, ó, coloco a minha régua e eu vou traçar. Eu vou traçar desses pontos que eu preciso, ó. Pronto, traçamos. Então, aqui nós já temos a modelagem base de blusa frente para um tamanho 50. Ó, vou até anotar aqui. 50, tá? Aí, o que você vai precisar fazer, né? Vamos fazer agora a parte das costas. Vou fazer separadinho para vocês conseguirem entender, até porque depois eu vou explicar algumas coisinhas para vocês conseguirem fazer, tá? Vamos lá, gente. Se eu não conseguir responder, me pergunta de novo, escreve aí de novo, gente, porque eu não vou conseguir ler. Bom, vamos lá. Como saber? Sandra Fischer, a gente não tem, como diz, uma bola de cristal para a gente adivinhar, né? Seria ótimo. Qual é o valor do ombro certinho? Isso não existe. Primeira coisa, você vai saber quando você já tem prática e você já está acostumado a fazer peça sob medida ou roupa para um cliente, você já olha para um cliente e você já sabe se ele tem um ombro muito caído ou não, não é? Mais ou menos quanto que você precisa fazer de descida de ombro. Quando você não sabe nada, é iniciante, você segue uma tabela. Aquela tabela, ela tem o quê? Um estudo feito. Então, no geral, ela vai te dar um resultado bacana, porque ela está baseado dentro dessas medidas. Então, proporcionalmente, ela vai te passar esse valor. Então, por exemplo, nesse caso, a descida de ombro entre 5 e 5,5, você vai fazer, padrão. Mas se você viu que está sobrando tecido aqui e você desceu aquele valor, o que que você vai fazer? Você vai descer um pouquinho mais. Ou pelo contrário, você viu que aqui ficou apertado numa peça piloto que você fez numa cliente, você já não vai subir 5,5. Você não vai descer 5,5, desculpa, você vai descer 4,5, né? Então você vai variando. Por exemplo, no meu caso, que vocês estão acostumados a ver eu fazer modelagem para mim, a minha medida de descida de ombro é 4,5, 4 e 4,5. Mas quanto que eu desço na frente? Eu desço 3. Tá vendo? Então, isso você vai adaptando ao longo do tempo. Então, como nós falamos e fazemos modelagem sob medida, o sob medida ele cria essa oportunidade de você criar esses detalhes na modelagem, de você acertar e conseguir fazer uma peça perfeita para você. Só que, é claro, não é você fazer e colocar lá e o cliente vestir, ah, deu certo. Não. É você fazer uma peça piloto e ajustar, porque é dali que você vai conseguir, tá? Ó, a Maria falando, meu ombro é 11, fica desproporcional para a cava, fica estranho. Mas fica estranho o quê? Não entendi. Tá bom, seu ombro é 11, ok, não sei qual é a sua medida, né? O meu ombro é 11, gente. O meu ombro é 11. Você tá falando seu ombro é 11. Desproporcional para a cava. Não entendi nada. Desproporcional aonde, né? Com qual medida de cava? Então, eu não consigo entender. Tem que detalhar para mim, porque a minha cabeça está tão aqui que, desculpa, eu não consigo raciocinar com vocês. A gente ainda vai colocar pence e busto, a gente vai falar de pence de cava, a gente vai falar de uns detalhes que acontecem na modelagem plus size. Então, fica ligado aí para vocês conseguirem aprender. Vamos lá, porque senão não consigo continuar. Vamos embora. Mas é bacana, porque as perguntas são pertinentes. O que que eu faço para traçar aqui a parte das costas? Eu continuo aqui, tá vendo? Ó, a minha linha. Parte da minha cava, também continuo, ó, posso continuar. Linha aqui da cintura, eu também posso continuar aqui. E a linha do comprimento, eu também posso continuar. Daqui a pouco eu vou lendo também, tá, gente? Bom, como saber o caimento do ombro de cada pessoa? De cada pessoa você tem que ter uma tabela. Se você quer saber de cada pessoa, você tem que ter uma tabela para te dizer. Aí a tabela te diz. Ou você vai estar medindo em cada pessoa, em cada cliente que você tiver, tá? Bom, deixa eu ver. Eu vou repetir o mesmo valor que colocamos. A gente não colocou um quarto do valor do quadril? Então, mais a margem de vestibilidade, que foi 2 centímetros. Então, vem aqui, ó. A gente colocou aqui 32. Eu vou marcar aqui agora nas costas, ó. Deixa eu chegar para cá. 32 também. Ah, o seu é 12, né, Marli Mendes? Bacana. Meu busto é 100, qual é o quê? Maria, meu busto é 124. Peraí. Quanto que eu marquei, gente? 32. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Meu busto, peraí, deixa eu raciocinar. Ah, tá. Você que tinha falado que o seu ombro era 11, não é? E que agora você tá falando que o seu busto é 124. Ah, sim. Mas então, mas aí é do seu corpo. O seu corpo tem uma medida que não é totalmente proporcional. Com certeza, você tem mais busto do que o que deveria, né?
É isso, você tem mais busto, ou se não tem muito busto, tem costas muito largas, né? Ou uma coisa ou outra. Mas é isso. É o que acontece até comigo. Eu tenho até mais busto do que o que deveria pela questão do meu corpo aqui, que é menorzinho, tá? A altura do busto, eu falei. Não, a altura do busto eu vou falar já já pra vocês. Ó, geralmente, gente, o que que você vai fazer aqui? Para você usar a altura do busto sua, tá? Você vai colocar uma média. Eu vou colocar essa média, que é igual o ombro, né? Eles têm uma médiazinha nas tabelas, não tem um valor aqui exato. Até existe, gente, pelo contrário, até existe, mas eu prefiro colocar dessa forma. Então, o que que você faz? Você coloca aqui, para você traçar a sua altura de busto, você veio dessa linha para cá e traçou aqui a linha de cava, não foi? Então, daqui para cá, ó, você vem aqui, coloca mais uns 8 centímetros mais ou menos a mais, ó. E traça aqui a tua altura de busto, tá? Ó, na parte da frente. Altura, busto. Vamos lá pra gente ir fazendo. Então, o que que eu faço aqui agora? Vou fazer a mesma coisa. Marcar aquele valor do degolo. Nós entramos 7 centímetros. Vou marcar o valor do ombro. Lembra quanto que foi? 14,5, não é? Ó, vou descer com esse valor, não é? Lembra do ombro aqui? Então, o ombro costas, geralmente subido e descido padrão é o quê? Sobe 2 e desce 2, não é isso? E a gente faz isso aqui, né? Estamos nas costas, tá bom? Aqui nas costas também a gente desce entre 3 e 2, tá? Descemos. Pronto. Eu vou deixar, eu falei com vocês, para a semana eu vou ver se eu consigo deixar aí. A tabela da EBNT, né? A tabela da EBNT já está disponível aí no site para quem quiser, tá? É, da BN, órgão aí do Brasil, né? Vamos lá. Agora eu vou pegar esse valor que eu tenho da minha cava das costas, vou dividir aqui ao meio, não é? Dividir ao meio. E aqui na frente, eu vou entrar. Ó, desculpa, gente, nas costas. Eu vou entrar o que? Aliás, ó, já tô. Tá vendo? Não posso ler vocês. Presta atenção. Eu não preciso dividir minha cava ao meio, gente. Desculpa. Isso aqui eu tô raciocinando como se a gente estivesse na frente. Esquece isso aqui, tá? A gente tá nas costas, mediu, o resto tá todo certinho. Só isso aqui que não precisa. Agora eu venho aqui na parte do meu busto. Vejo qual foi o valor que a gente deixou na largura do busto. A gente deixou 29 centímetros. Então, esses 29 centímetros eu também deixo aqui nas costas, né? Qual foi o valor que a gente colocou na cintura? 1/4. A gente deixou com a margem de vestibilidade já 28. E aí, deixou com 28. Eu venho daqui, ó, do quadril para a cintura. Da cintura para a linha de cava. E aí eu acerto aqui, ó. Viram? Parto das costas. E como que a gente marca a. Como é que fala? Como é que a gente marca a cava? A gente coloca aqui, ó. Ó. Eu venho colocando a minha régua reta. Presta atenção. Aqui tá reto. Você vai colocar reto aqui, ó. Reto. Tá vendo? Você posiciona reto a sua régua aqui, ó. Com esse valor, olha aqui, ele ficou certinho aqui. Então, tamanho 50. Pronto. Vou cortar esse molde porque eu quero mostrar algumas coisas para vocês aqui agora. Agora que a coisa começa a ficar boa, minha gente. Pois é. Então, aguenta aí. Deixa eu cortar aqui e a gente vai explicar vários detalhes. Então, falamos das medidas com todo mundo. Explicamos que são as que você precisa saber, não é?
Ó. Gi, com esses valores não vai faltar tecido na frente para o busto grande? Não entendi. Não entendi. Isso aqui não vai, não tem como faltar tecido. É pro tamanho desse busto, gente. O busto, esse tamanho de busto aqui é 112. Isso aqui é matemática. 112. Esse busto tem margem de vestibilidade, ou seja, não tem como. Isso é matemática, gente. Vai dar erro se eu tivesse errando na matemática. Olha aqui. 112, será que eu errei ali? Ué, vou até fazer aqui de novo, gente. 112, não é? Que eu falei? Largura do busto? 112. Dividido por 4 é quanto? 28. 28, a gente deixou quanto aqui? Ó, deixamos 29. Porque a gente falou o quê? A gente falou que se for uma blusa sem manga, você deixa 1 centímetro a mais de margem de vestibilidade, no mínimo. Você pode deixar mais? Claro que pode, gente. Você faz o que você quiser, né? Mas se for uma blusa com manga, você pode deixar no mínimo 2. Por quê? Porque você pode colocar mais 3, pode colocar 4, não é? Então, não tem problema não, tá? Vamos lá aqui. Vou deixar alguns valores sem cortar. Opa, proposital, porque a gente vai explicar aí, algumas coisas. Então, vamos aqui. Costas agora. Vamos lá, que agora que vai começar a ficar boa. A live. Eu sempre faço isso, se vocês observarem. Por exemplo, eu tô com essa regata aqui. Não. Ah, entendi. Luiz, Luzia, desculpa. Então eu não entendi, minha flor. Não consegui entender. Porque olha aqui, ó. Vamos lá. Quando eu faço uma regata, igual essa aqui de hoje, né, que eu tô. Eu tenho aqui, ó, quanto que eu coloquei? Se eu não me engano, eu coloquei meio centímetro, né, gente? Eu coloco, acho que meio centímetro de margem de vestibilidade aqui, ó. Quando eu coloco um, é muito raro, porque eu já falei que eu não gosto disso aqui muito aberto. Então, olha aqui, eu estou com uma regata que é 1 centímetro de margem de vestibilidade. Mas você pode gostar também de uma regatinha mais larga aqui. E aí você querer colocar mais. Então, também pode colocar, tá? Agora, o que que a gente precisa fazer em relação à parte da modelagem? Vamos lá, que agora a coisa começa a ficar complicada. Olha aqui. Quis dizer pelo fato de o seio ser maior. Eu entendi. Entendi. Então, mas presta atenção. Se esse seio tá maior aqui, eu já peguei a circunferência desse seio. Entendeu? Se eu peguei a circunferência desse seio e eu ainda coloquei uma margem de vestibilidade, ok. Tá certo. Entendeu? Agora, o que não pode foi que eu expliquei aqui. Por exemplo, a gente está falando de um busto 112. Se tem alguma pessoa que tem um busto, por exemplo, aqui com a gente, 114, 116, querer fazer essa medida nossa. Entendeu, Luzia? Porque aí, se ela fizer, a gente sabe que vai dar erro, vai ficar apertada. Entendeu? Senão, dá problema. Vamos lá, então, ó. Modelagem aqui. Vai deixando o like aí quem não deixou. Vambora. Parte da frente, né? A parte das costas, a gente já sabe que tá toda bonitinha aqui e a gente tá agora na parte da frente. O que que eu faço para eu marcar minha pence busto, minha pence de cava? A gente que é a pessoa que é plus size, ela querendo ou não, ela vai precisar de uma pence de cava e de uma pence busto, ou somente da pence de cava. Você que vai definir. Isso aqui não é uma regra, isso aqui é você que define. Mas uma regra na pence de cava é certo. Por quê? Vamos prestar atenção aqui. Deixa eu ver, eu não tô com nada ali. Mas assim, o que que eu quero dizer? Quando a gente tem mais busto, olha aqui. Quando a gente tem mais busto aqui, o que que acontece aqui, ó? Mais busto, esse pano vem para cá para frente. Quando esse pano aqui vem para frente, eu tenho uma folga aqui, ó. Ó, ó. Uma folga maior, tá vendo? E esse papo que gera aqui, eu tenho que tirar. Então, eu tirando esse papo, olha aqui como é que fica bonitinho o peitão lá, né? O busto aqui. Então, você precisa com certeza de uma pence de cava, porque quanto mais busto, mais volume vai criar e automaticamente mais papo vai gerar aqui na cava. Vocês viram que a gente fez a pence de cava nessa blusa e hoje a gente fez a pence busto, não é? Pois é. Então, você precisa ter essa diferença, tá?
para você lembrar que a pence de cava, entre aspas, ela termina sendo obrigatória. A pence do busto é mais para se você quiser dar mais uma sentadinha no busto, igual a gente fez aqui, ó. A gente fez a pence de busto, né? Desculpa. E aí a gente meio que dá uma sentadinha, não fica aquilo tão soltinho. É só isso, tá? Vamos lá, então. O que que eu faço aqui agora? Ó, num tamanho 50. Então, eu vou pegar esse valor que eu tenho aqui, vou dividir aqui ao meio, ó, dividindo ao meio, vou traçar uma pence. Só que essa pence que eu estou traçando aqui, ela não pode ser uma pence igual eu costumo fazer de 2 centímetros. Por quê? Porque esse valor daqui é muito maior. Então, essa pence ela vai ser de 3, vai ser de 4 centímetros no mínimo, porque senão vai dar muito, muito papo, né? E olhe lá, tá? Então, eu vou vir aqui agora, vou fazer uma pence aqui, ó, gente. Vamos fazer uma pence de 3 centímetros, tá? Pence de cava, ó. Pence de cava. E agora eu tô aqui com o valor do meu. Como é que se fala? Ai, meu Deus. Com o valor da altura de busto, né? Eu tenho a minha altura de busto aqui. Então eu já sei também que eu não vou colocar uma pence de 3 centímetros de busto padrão. Ah, eu posso colocar? Eu até posso. Mas na verdade, você precisa ter aqui. Qual o valor que você tem de pence busto? Presta atenção numa coisa agora que eu vou te dizer para você ficar sabendo. O valor da pence busto, ela é a diferença entre a altura da frente e entre a altura das costas. Aí se você me disser assim, ah, mas a minha diferença deu 2 centímetros. Se a tua diferença deu 2 centímetros, então isso quer dizer que você está praticamente proporcional. Qual é o valor da profundidade da sua pence busto? 3 centímetros padrão. Ah, o meu valor deu 3, beleza, então coloca 3. Deu 2, coloca 3. Deu 1, coloca 3, porque o padrão é 3, tá? Então, qual seria o valor de uma pence de cava para valores maiores de plus size? Aí vai depender, não vai ser um valor tabelado. Por quê? Porque você pode ter uma pessoa que seja 50, que tenha essa circunferência 112, mas que não tenha um busto gigante. Às vezes a pessoa é 50, tem uma circunferência de busto 112, mas o busto dela é pequenininho. Então não vai ter uma regra para você colocar essa pence de cava ou essa pence de busto, por quê? Porque não vai funcionar. Então, no geral, se você tá na dúvida, coloca a sua pence de 3 centímetros, tá bom? Então vamos lá. Vamos marcar aqui, ó. De 3 não, que é muito pouco, mas vamos marcar aqui uma pence de 4 centímetros, ó, uma pence busto. Ah, tá, pera lá. Antes disso, a gente tem que fazer o entreceio, né? Olha aqui, olha pra mim. Agora, vem do Instagram pra cá, corre pra cá, vai deixando o like se não deixou, que tá muito boa a live, gente. Olha aqui, de umbigo do seio ao outro é onde você vai tirar o seu entreseio, né? Estando de sutiã, de umbigo do peito ao outro, olha aqui. Você tem esse valor, você divide ao meio, você tem o entreseios. Então, você vai vir aqui e vai marcar a separação do busto de uma pessoa 50, o valor total do entreseio é 22 e a metade vai ser 11, tá? Ó. Marquei o 11 aqui. Então, eu venho aqui agora e marco a minha pence aqui. Daqui a pouquinho eu leio vocês, meninas, que às vezes eu consigo ler, às vezes eu não consigo ler. Ó, fizemos uma mega pence aqui, né? Então, pence busto, pence de cava. Prestem atenção. A gente falou o seguinte: a gente falou que essa pence daqui, ela sempre vai existir obrigatoriamente, não é isso? Por quê? Porque a gente está falando de tecido plano. E mais uma coisa que eu esqueci, né? Tecido plano, gente. Falando de tecido plano, a gente não está falando de malha. Malha é outra situação porque malha não tem pence, né? E a malha tem uma mega quantidade de elastano. Então, isso aqui é o padrão que a gente precisa para a gente fazer as nossas blusinhas do dia a dia, tá bom? Então, vamos lá. Tamanho aqui da pence, você vai ter que dobrar. Você vai ter, obrigatoriamente, de fazer uma pence camuflada. E esse valor daqui é a pence de busto. Essa pence de busto você pode, vamos lá, costurar ela ou não. Se você quiser costurar ela, como que você faz? Você tem que saber que para quem gosta de costurar pence busto na peça, o que que você precisa? Vir aqui, ó, e diminuir pelo menos 5 centímetros,
Então, você faz esse aqui, ó. Coloca aqui 5 centímetros, ó. Faz uma reguinha, você já sabe que daqui para cá você não pode passar. Isso, prestem atenção, vou repetir. É para quem gosta de costurar a pence busto no tecido. Então, a sua pence vai morrer aonde? Sua pence vai morrer aqui, ó. Ó, tá? Você vai fazer isso aqui. Por quê? Porque se você costurar aqui, vai ficar aquele bico de antigamente, né? E a gente não quer isso, tá bom? Sim, isso aqui serve para vestido, porque o vestido a gente também faz com essa mesma base. Agora, é claro, e prestem atenção, geralmente quem tem um plus size e vai fazer um vestido, por exemplo, tubinho, você não é louca de sair fazendo pence aqui, pence cintura, pence cava. O que que você faz? Faz um recorte princesa, que dá um caimento super bacana, maravilhoso, bonito, fica melhor e as pences ficam todas embutidas, tá bom? Então vamos lá. O que que a gente precisa fazer aqui agora? Fechar as nossas pences. A primeira pence que ela é fechada. Então vamos lá. Pence de cava. Se você estiver fazendo uma blusa que não tem manga, obrigatoriamente você vai fazer a pence de cava. Ah, minha blusa tem manga, eu preciso fazer? Se você quiser. Aí é opcional. Tem gente que não gosta, mesmo com blusa com manga, que fique aquele papo. Então a pessoa vai lá e faz. Entenderam? Então, se você é daquela pessoa que gosta da tua peça sempre ajustadinha, mesmo tendo muito busto, então você tem que fazer, tá bom? Então vamos lá, ó. Cortando aqui. Agora eu venho, ó, e fecho aqui minha pence. Ó. Fechei minha pence. Vai deixando o like quem não deixou. Quem tá no Instagram, corre pra cá. O que que eu faço aqui que eu falo com vocês? Acerta sempre pra mais. Eu prefiro acertar pra mais. Mas eu posso acertar pra menos? Claro que pode. Você que tem que saber. Não sou eu, tá? Eu prefiro pra mais. Corto. Ó, vou cortar. Cortei. Ó, e o teu busto já tá aqui, né? Aí, duas coisas que você tem que prestar atenção aqui agora. Sim, a pence de carva, vou repetir. A pence, gente, tô ficando até gaga. Tô ficando gaga aqui. A pence de carva, ela é obrigatória pra roupa que tá sem manga. Ponto final. Agora, com manga, ela é opcional. Por quê? Porque você com a manga, ela já se assenta. A manga termina se assentando e puxando essa blusa um pouco para cá. Então, assim, meio que dá uma disfarçada. Mas tem gente que não gosta. Tem cliente meu que não gosta. Que mesmo puxando, ela quer que fique mesmo com manga aquilo encorpadinho. Maravilha, não tem problema nenhum nisso. Então, faça a pence de cava, tá? Então vamos lá, eu fiz a profundidade da pence de cava 4 centímetros, não, 3, desculpa, e a gente fez a pence busto de 4, tá? Mas é claro que a gente sabe que podem ter valores maiores, não é isso? Bom, fechamos a nossa pence de cava aqui. Se você for da pessoa que você disser assim, ai, Gi, eu não vou fazer pence busto, eu quero fazer essas bases de blusa que você está fazendo soltinha, como que eu faço agora? Fiz minha pence busto. Você não vai transferir ela para lugar nenhum, não é? Então, como que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, ó. Acerta o seu papel, tá vendo? Acertei. Ele tá retinho aqui. O que que ele tem aqui no meio? No meio somente, porque aqui ele não tá gerando nada, ele só tá gerando aqui no meio, ó. Você vem aqui, ó. Pronto. Morre com ela aqui. Morreu com a sua pence de cava aqui. Foi morta, sepultou. O que que você tem que fazer aqui no seu molde? Você já viu que ele fez o quê? Você fechou, esse valor veio para cá. Então, o que que você faz? Você vai repor um papelzinho aqui e vai acertar esse valorzinho daqui. Entenderam? Que é justamente para você acertar o teu molde aqui, tá? Então, resolvido esse problema aqui. Explicado e resolvido. Outra questão que você tem que entender. Ah, tá bom. Eu fiz a minha pence de cava, como muita gente tem falado aí. Fiz minha pence de cava. Mas aqui diminuiu demais, a minha pence está apertada. O que que eu faço? Você diminuiu, presta atenção. Você diminuiu quanto aqui? Não foi 3? Então, você vai vir aqui, ó. Você pode fazer essas duas coisas. 3 centímetros. Se você descer 3 centímetros aqui, eu acho que 3 centímetros é muita coisa, não é? Então, o que que você faz aqui, ó?
Você vem aqui, desce, presta atenção, você desce 2 centímetros, ó, desce 2 centímetros, acerta aqui, ó, né, acertou, ó, acertou, tá vendo? Desceu aqui 2 centímetros, porque com certeza 2 centímetros já vai resolver. Se você ainda disser, ai não, Gi, no meu não resolve, 1 centímetro tá fazendo diferença e tá apertado demais, meu Deus do céu. Tá bom, então você coloca aqui, ó. Tô dando todas as possibilidades, gente, falando de plus size aí. Então, presta atenção. Você botou, seu... aqui tem 3, não foi a pence de cava, não foi de 3 centímetros? Então, 3 centímetros. Se você falou que a tua cava ficou muito apertada porque você fez a pence de cava, você desceu 2, né, pra aumentar. Ainda assim, se eu falar, ah, mas esse 1 centímetro tá fazendo diferença pra mim, beleza? Você vem aqui em cima, ó. Aumenta esse 1 centímetro. Olha aqui, presta atenção. Aumenta esse 1 centímetro. E olha o que você vai fazer aqui, ó. Viu? Você aumentou aqui. Você não vai aumentar aqui. Entenderam? Espero que entenderam. Então, vamos lá. Cortei. Ó. Resolvido o seu problema da sua cava que tá lá pequena por conta da pence de cava. Pronto. Você colocou aqui e colocou aqui. Fechou? Fechou. Vamos lá. Não dá buraco por cavar demais a curva da cava porque ficou longe da lateral. Não, pelo contrário, né? Pelo contrário, a gente não cavou demais. A gente aumentou pra cá. A gente fez, quando a gente fez esse acerto, a gente veio pra cá. Aqui ela não aumenta. Aqui ela não vem pra cá. Né? Olha só, nossa cava, quando a gente fez a pence de cava, ela não fez isso. Ela fez isso. Olha aqui, ela tá aqui. Ela não fez isso aqui. Ela fez isso aqui. Então, na verdade, o que que vai acontecer? Ela não vai o quê? Ela não vai dar buraco aqui. Pelo contrário, ela vai fechar mais. Né? É exatamente o raciocínio, tá bom? Bom, resolvemos isso aqui. Você vai falar, ah, que beleza, maravilha, agora eu faço minhas peças, minhas blusinhas todas sem pence. Não tem pence de cintura, não tem pence... De busto, porque eu não quero fazer, beleza. Então, morreu aqui para você que só quer fazer isso, tá? Agora, mais uma coisa. Eu quero fazer minha pence costurada, tá bom? Então, vamos costurar ela. Como é que você faz? Vem aqui, né? Ó, cortou até aqui, não foi isso que eu falei? Vamos fechar. Ó, vamos fechar aqui. E o que que a gente faz aqui? Acerta, né? Tem que acertar aqui, ó. Vamos acertar aqui esse molde. Eita, que esse molde vai dar diferença demais, né? Ó. Vou vir aqui, ó. Tá vendo? Com a minha, ó. Acertando ele aqui. Foi. Ó. Pronto. Porque você disse que quer costurar, quer costurar sua pence busto, não quer? Então tá bom, você fechou aqui. Agora que a gente fechou a pence busto para você que quer costurar, presta atenção pra gente depois não confundir. Eu tenho que mexer, não esquece costas agora, a gente não tá falando nada de costas, a gente só tá resolvendo o problema da frente. Então esquece, você não vai fazer nada que eu não falei, eu falei da frente, então você vai fazer tudo na frente. Não vai fazer nada nas costas, tá? Fizemos aqui a nossa pence busto, né? O que que a gente tem que fazer? Vamos pegar aqui a parte das costas. Eu quero fazer uma coisa aqui agora. Pra ficar melhor aqui, ó. Linha de cava, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Linha da cintura. Costas. Só para vocês terem uma noção. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha aqui. Deixa eu pôr assim, que fica melhor. Estamos aqui com a nossa frente da nossa blusa, porque a gente quer costurar a nossa pence de busto, não é isso? Então, o que que a gente faz agora? A gente vai colocar aqui o nosso molde do lado do nosso molde costas. E o que que tá acontecendo? Ixi, tá dando uma diferença enorme, não é? Então, como que a gente acerta esse molde? Eu posso vir aqui, prestem atenção, gente. Prestem atenção. Eu posso vir aqui agora com o meu molde, que tá dando essa mega diferença. Eu posso colocar esse valor aqui embaixo?
Não, eu não posso acrescentar o valor aqui embaixo. Por que que eu não posso acrescentar? Porque a minha cintura está aqui. Aonde está a curvatura da cintura das costas? Aqui. Aonde que a minha cintura da frente está? Aqui em cima. Porque ela subiu. Se eu acrescentar a minha medida aqui embaixo, vai dar erro na sua peça. Entendeu? Então não pode. Não, e não, e não. Uma coisa é você acrescentar 1 centímetro de diferença, não tem problema. Mas isso aqui dá diferença. Então, o que que você faz? Vem aqui, corta na cintura. Ó, cortou na cintura. Vamos colar aqui, ó. Vou colar. Ó, aqui, colei aqui, molde com molde, cava com cava, porque elas, a cava tem que estar casando, gente. E isso aqui, o que que eu faço, ó? Eu vou fazer isso aqui. Só que a gente já viu que essa diferença que a gente tem no plus size é muita coisa, né? Então, eu vou ter que abrir aqui um pouquinho, não é? Para eu o quê? Acertar a minha modelagem. Tá vendo aqui? Agora, eu não vou colocar o mesmo valor que eu tenho aqui, eu não coloco aqui na frente. Por quê? Porque a gente já sabe que esse valor é só por conta desse busto que tá grande aqui, não é? E por conta de que a gente também fechou a nossa pence. Então a gente vai colocar aqui, ó, o valor que ele tá dando. Ele tá dando quanto? Ó, pra gente acertar bonitinho, ele tá gerando 5 centímetros. Prestem atenção em mais um detalhe que eu vou falar agora. Você, quando faz uma pence, quando a gente está fazendo pences que são maiores do que os valores padrões, que são 3 centímetros. Presta atenção, que rebaixou na cava não tem nada a ver, rebaixou, ponto final, acabou. A gente rebaixou na cava para aumentar, para alargar essa cava se for necessário. Eu não faço esse rebaixamento nas minhas blusas e vocês veem isso. Eu não faço isso aqui nas minhas peças, porque para mim não precisa. Hoje a gente fez o quê? Hoje a gente fez o quê? Pence de cava, fiz pence de busto e olha a minha cava aqui, ó. Eu não desci. Eu não desci os 2 centímetros na minha cava, tá? Ó, e tá, pra mim tá ótimo. Então, isso é para quem diz que a sua cava tá muito apertada, ok? Vamos voltar pro raciocínio. Quando você tem uma pence busto que é maior do que o padrão, que 3 centímetros, não significa que aqui, se a pence você botou de 4 ou de 5 ou de 6, que aqui vai dar 4, 5, 6. Aqui pode gerar um valor maior, sim. E o bom do papel é que o papel já te mostra, ele não é igual o outro que te engana. Então você vai fazer exatamente isso aqui, ó. Você vai colocar um papel aqui embaixo. Vamos lá. Ó, você vai colocar aqui certinho. Acerta o seu aqui, tudo bem bonitinho. Tá vendo? Ó. O mínimo possível, tá? Só para você deixar ele bem aqui, ó. Bem certinho aqui, tá? Pronto. Fiz ali. Então, se a nossa pence foi de 4, aqui pode dar 5, tranquilamente. Por quê? Porque por conta do próprio do próprio papel do busto para se acertar, tá? Vamos lá. Colei o papel. Cortei aqui, pronto. Acertei aqui agora. Como é que tá meu molde aqui? Deixa eu ver se eu desço aqui para ver o molde pegar todo. Tá certinho. Aqui tá certinho, não tá? Essa diferença aqui, ela vai continuar aí, não vai ter problema nenhum. Vai ser igual eu fiz hoje na blusa de hoje, não é? Aí você que tá aí do outro lado, ah, tá bom, maravilha, a gente já fez o acerto, mas eu quero costurar a minha pence, como é que eu faço? Olha aqui. Você vai vir aqui, ó. Você vai costurar, você vai cortar. Como é que você vai cortar, né? Muita gente tem essa dúvida. Como é que eu vou cortar? Ó. Você vai abrir a tua pence, olha aqui. Acertei aqui, tá vendo? Porque como a gente faz assim, né? Ó. Você vai cortar aqui a sua pence com ela assim, ó, aberta. Porque o teu molde já tá acertado. Depois, o que que você vai fazer? Você vem aqui e costura. Costura. Pronto. Normal. Entenderam? Ó. Então, pronto. Vamos voltar ela lá pro lugar dela. Que agora eu vou mostrar outra coisa. O que mais que a gente precisa? Bora que depois a gente faz mais uma aula dessa. Opa.
Eu vou colocar aqui, ó. Vou encaixar a parte dos ombros. Eu tenho que encaixar a parte da minha cava. Cava com cava, tem que estar certinha, tá vendo? Ela não pode estar girando nenhum bico para cá. Ó, então aqui tá certinho. Ó, vou colar. E aqui, o que que eu faço? Aqui tá me dando um bico. Então, o que que eu faço nesse bico? Olha aqui, eu tenho que acertar, não posso deixar assim. Ó, eu tenho que vir aqui, ó, e acertar. Tá vendo, ó? Eu vou cortar isso aqui. Isso aqui eu tiro fora. Eu não posso deixar isso aqui, porque ele vai gerar um bico e ele vai gerar erro, ó. Então, eu venho aqui no meu molde. Por isso que eu falo, façam a peça piloto e plus size e muito mais. Foi, fechou aqui, né? Beleza. Agora vamos para uma outra etapa. Ainda tem mais duas coisas que eu vou passar para vocês. Gente, eu não consigo passar tudo 100%, mas 90% eu acho que eu consegui passar aqui, que é um dos principais. Ainda tem muita coisa, eu sei que tem, porque principalmente quem tem medida plus size tem. Mas a gente vai passando aos poucos, não é assim? E eu sempre tenho vídeo aí, sempre dando muita explicação para vocês. Então, vamos, bora lá, que a gente tem que falar mais sobre duas coisas. Prestem atenção. Nós fizemos essa base de blusa aqui, deixa eu baixar a câmera, da parte da frente. Então, essa pence aqui, tá feitinha, beleza, maravilha. Só que o que que você tem que saber aqui e prestar atenção? Se você estiver fazendo um decote V, aonde que te dá referência para você fazer o seu decote V aqui, ó? A linha de cava. Então, como que você traça o seu decote V? Você vem aqui na linha de cava. Você vai traçar até a linha de cava. Por quê? Porque até a linha de cava é exatamente o lugar que você sabe que não vai ultrapassar e não vai ficar decotado. Então, a linha de cava você sempre tem que ter e ela certa para ela te dar uma referência, tá bom? Outra coisa. A gente, quando tem muito, muito, não tô falando nem dos 50, que os 50 eu acho que daqui a pouco ainda é pouco de tamanho de busto, mas quando você tá, de repente, num busto que seja aí, sei lá, vamos lá, 130, num busto 130, num tamanho 60 já chegando, 58, enfim, que tenha muito busto, você tem que pegar, mesmo que o seu decote seja até a linha de cava, você vai pegar aqui, ó, pega essa metade, divide ao meio, e faz uma pence aqui, ó, de 2 centímetros pelo. Desculpa, de 1 centímetro. Ó, você faz uma pence aqui, tá? Ó, retinha aqui. Opa, saiu toda torta. Você vai fazer, vai dobrar, ó, mesmo processo. Vai refazer, vai morrer com ela aqui. Isso aqui não vai passar, não vai transferir para lugar nenhum. Ó, e vai acertar essa parte aqui sua. Pronto, não é? Daqui a pouco eu olho para vocês, gente, senão eu não termino, né? Isso aqui é para quem tem muito busto, que faz o seu decote, mesmo fazendo até a linha de cava e você tem problema, tá? Deixa pence com na altura, não entendi, Jainara, não entendi. Vamos lá, outra coisa que eu tenho que explicar para vocês. Presta atenção. Geralmente, quem tem muito busto, a partir dos 50, ou enfim, 54, 58, 60, tamanhos grandes, quem tem muito busto, quando a gente faz aqui um decote V, o V eu já expliquei, mas às vezes a gente não vai fazer um V, a gente vai fazer só um decote redondinho. E às vezes esse decote redondinho, ele fica com papo. E muitas vezes, não só o decote redondinho, às vezes você quer aproveitar essa base para você fazer uma camisa para você. Ah, eu quero fazer uma camisa fechada para mim. Ai, que beleza, quero fazer uma camisa. Só que o que que acontece? Essa camisa, ela gera um papo aqui, não é nessa parte. Então, o que que você tem que fazer? Mais um detalhe aqui. Vamos lá. Vamos dizer que você fez aqui um decote, né? Entrou aqui 3 centímetros, desceu aqui 3, ó, e criou um decote aqui, né? Ó. E aí, um decote redondinho padrão, gente. Peraí. Se eu já cortei o tecido, a blusa ficou comprida, como é que é? Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui um pouquinho. Ficou comprida, posso fazer uma pence de busto e acertar o comprimento das costas? Pode, até pode costurar. Obrigada, meninas. De eu já somo a diferença da costa com a frente. Aí na pence busto eu sei que é 5, mas coloco 3 e 2, tiro da pence. Não, eu não entendi, mas o correto não é somar.
na hora que você está colocando a altura de frente. Não sei se foi isso que você está dizendo, porque eu não consegui parar para raciocinar agora. O correto não é colocar esse valor da diferença de pence na altura de frente nem de costas, não, tá, gente? Não vai fazendo isso, não, que isso dá errado depois. Você pode dar certo para você, mas depois no dia a dia, você fazendo roupa para cliente, você pode ter um erro. Também não sei se foi o que você quis dizer, porque eu li muito rápido, tá? Vamos lá. O que que eu preciso fazer? Gi, se eu quiser camuflar essa pence busto, tem que abrir ao meio, na cintura. Sim. Você tem duas. Tem várias opções de abertura, né? A primeira delas é abrir na cintura, ou você poderia abrir pelo ombro também, tá? Então vamos lá. Eu fiz aqui o meu decote redondinho, né? Pra gente fazer aqui, ó. E aí, o que que eu faço aqui, ó? Cortei o meu decote redondinho, ou mesmo que, independe se ele tá aqui ou se ele tá aqui, tá? Se eu vou fazer uma camisa ou se eu vou fazer ele aqui. Se você já fez a peça piloto e você já sabe que isso aqui vai dar um papo em você, o que que você faz? Você vem aqui, pega a metade, ó. Faz uma pence aqui, pelo menos de 2 centímetros ou de um, depende do valor que você precisar, né? Olha aqui, gente, esse molde aqui depois não dá nem para aproveitar, né? Tem que jogar fora. Ó, tá vendo? E aí, o que que você vai fazer? Você vai fazer mais uma pence de novo. Essa pence aqui, o que que a gente faz? Ela vai morrer aqui mesmo, a gente não vai passar ela para lugar nenhum. É porque aqui a gente já tá com mais de 10, daqui a pouco tem 10 pences aqui, né, minha gente? Ô, meus amores, vamos lá. Então, fiz a minha pence aqui. Então, olha quantos problemas a gente resolveu em um plus size, que a gente sabe que acontece. O plus size tem problema na cava que dá papo, ele tem problema no decote V que dá papo, ele tem problema quando ele tem um decote mais arredondado ou até aqui em cima porque gera papo aqui. Então você tem que resolver. Tem outros também e a gente não consegue falar tudo. Agora, vamos lá, deixa eu ver se eu consigo voltar aqui. Bom, Gi, se acertar a frente por causa da pence de cava, o decote não vai aumentar? Que decote? Não entendi. Disse acertar a frente por causa da pence de cava. A frente, mas a frente a gente já acertou aqui, ó. O decote não vai aumentar? Não, gente. É isso aqui. Eu não tô nem conseguindo assustar o que vocês estão falando, né, gente? Desculpa. Eu já tô em outra vibe. As minhas pences já entraram tudo aqui tanto na minha cabeça que eu já não tô nem entendendo o que vocês estão falando. A gente tem que entender que a gente está lidando com um biotipo que é grande demais, que tem muito busto. Então, é como eu estou falando, não é uma fada madrinha, não é você pegar uma modelagem base, fazer vestir. Ai, que bom, deu ótimo, deu perfeito. Gente, vai dar perfeito se você fizer os ajustes. Se você não fizer seus ajustes, é claro que você vai ter problema. Então, quem trabalha com plus size, quem faz roupa para plus size, você tem que saber desses detalhes. É difícil? É complicado? É. Mas a gente tem um número enorme de plus size aí, gente. Eu, daqui a pouco, pela tabela, eu já sou uma plus size, não é? Então, a gente tem que saber como resolver. E eu vou dizer um negócio para vocês. Isso faz diferença. Até no meu biotipo, que já sou grande, mas não sou tão grande, eu passo por isso. Então, eu sei o que é colocar uma blusa. Às vezes, você colocar um decote e você vê que está um pouco aberto por conta disso. Então, se você não sabe, você não tem como receber, resolver. Vamos lá agora para a parte das costas, que eu vou falar de um detalhe aqui. Olha aqui, estamos na parte das costas. Geralmente, quem é plus size, ocorrem alguns problemas também. E não é diferente da parte da frente. Então, o que que a gente faz aqui? Primeiro ponto para você fazer, ó. Primeiro ponto aqui, verdade, gente. Eu já tô aqui com a minha garrafa, minha garganta já tá amanhã, daqui a pouco não tem aula, né? Caramba, vamos lá. Muita gente faz às vezes algumas peças, por isso que eu falo, façam a peça piloto de vocês. Por quê? Porque não adianta você fazer a peça e ver o defeito na peça pronta. Por exemplo, quem faz blusa e faz blusa depois ou vestido, seja o que for, aqui gera um papo. Ó, às vezes fica um papo aqui no molde. Você vai cortar e costurar uma pence aqui? Não tem como, mas tem como você resolver isso aqui, tá? Isso tem como você resolver. Se você tiver feito a peça piloto do seu cliente, você resolve isso aqui, tá? Então vamos lá. O que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, traça o meio, traçou o meio. Vamos lá, traçou o meio, faz uma pence aqui, seja de 1 centímetro ou de 2 centímetros, tá? Você vai fazer, ó. Ó.
Você vai fazer uma pence. E essa pence vai ficar como? Essa pence vai ficar camuflada. Você vai morrer com ela aqui, não vai transferir ela para lugar nenhum. Porque não está gerando um papo aqui? Então, você não tem que transferir ela para lugar nenhum aqui. Você vai simplesmente vir aqui e vai fechar ela aqui, ó. Pronto, fechou. Tá bom? Outra coisa. Acontece nas costas o que acontece na frente? Sim, acontece. Então, se você fez uma blusa, o cliente aqui, ó. Vamos lá. Muita gente que é plus size, ó, tá vendo? Aquilo, na minha blusa não dá, né, gente? Porque eu já conheço meu corpo, eu já sei o que eu preciso. Mas você vê, minha blusa aqui, ó, tá retinha. Mas se você faz uma peça e a roupa, hoje eu não sei quem, não sei se você tá na live, quem me pediu essa informação e tirou essa dúvida. Você faz uma peça que fica um papo abrindo aqui, você tem que fazer isso no seu molde. Então, faça uma peça piloto. Vamos lá. Se você, geralmente, as pessoas têm isso aqui muito gordo, muito alto, né? Ou enfim, termina gerando um papo aqui. Não vamos entrar no mérito do porquê, para onde que vai. Gera papo. Gerou papo, você vai fazer a mesma coisa aqui no decote. Vai criar, pegar o metade, dividir e fazer aqui, ó, uma pencezinha. Ó, uma pencezinha aqui. Ó, de 1 centímetro, de 2 centímetros, do que for, tá bom? O que mais? Ah, se for ao contrário. É o contrário. Tá me formando um papo. Ó. Não é aqui. Aqui na coisa tá certinha. O meu papo tá dando aqui no meio costas. Você vai fazer o contrário. Você vai fazer uma pence no molde, ó. Daqui, ó, pra cá. Tá vendo? Você vai fazer isso aqui, ó. Ó. Daqui pra cá. Também não vai transferir ela pra lugar nenhum. E aí você morre com esse papo que às vezes acontece aqui, tá? Sim, Silvana, amanhã. É amanhã, isso aí. Então, meninas, na parte das costas, e a gente teria... A gente, na verdade, tem muito mais coisas para estar falando aqui. Vocês já viram quão complexo é você fazer uma peça sob medida. Ah, vocês achavam que eu ia falar quão complexo é fazer plus size? Não, não é isso que eu ia falar, não. Tô falando exatamente isso. Quão complexo é você fazer uma peça sob medida. Por quê? Porque você precisa entender do biotipo do corpo, você precisa entender daquela estrutura, daquela anatomia, para você conseguir fazer uma peça e realmente ter um ajuste bacana. Então, olha quantas pences a gente fez na base da frente. Eu preciso fazer essas pences todas? Claro que não, gente. Você só vai fazer se você quiser, ou se você precisar, não é isso? E isso vai de acordo com cada blusa. Por exemplo, a blusinha que eu tô hoje, qual foi a pence que a gente precisa fazer? Você que tá em casa que é plus size, que é esse tamanho aqui, que precisa fazer? O busto e a cava, acabou. Não precisa fazer mais nada, não é? Só que o de busto, se você for fazer, você vai transferir, igual nós fizemos no vídeo de hoje. Hoje a gente transferiu. Eu não vou falar agora de transferência de pence nessa parte da blusa do plus size, não. Eu vou deixar essa do plus size para a gente falar num outro vídeo. É, porque senão minha cabeça estoura hoje de tanta pence. Porque quando a gente está costurando, a gente falou, acabou, né? Quando a gente está falando só de modelagem, gente, parece que não. Mas assim, eu tento raciocinar e lembrar de muitos detalhes e coisas para passar para vocês. Claro, não sou uma máquina, não vou conseguir lembrar de tudo, mas o que eu lembro e o que eu consigo, eu passo para vocês. Então, tem que entender o seguinte: existe muito mais coisa para a gente falar em relação à modelagem base de plus size, mas isso é o mínimo do que você precisa saber para resolver os problemas mais básicos que acontecem numa modelagem de um plus size, tá? Então, assim, você tem que anotar, tem que saber para que você consiga fazer. Bom, quando dá um papo na cintura na parte das costas. Gente, isso aí, eu já tenho N vídeos falando sobre isso, porque justamente tem muita gente. Presta atenção, depende. Né? Se a gente está falando de papo nas costas de um vestido, que deu, se você está falando de um macacão, ou se você está falando de uma blusa. Se você estiver fazendo na blusa, o que que você vai fazer? A mesma coisa aqui, ó. Você vai fazer uma pence aqui, pence, ó. Viu? Cintura, ó. Vai vir aqui, vai fazer uma pence. E pronto, tá? O que você tem que lembrar e o que você tem que entender? Você que faz peça e dá papo, já tem a sua amiga, pence, chama ela. Então, tem uma peça e tá dando papo, pensa na pence. É ela que vai resolver o teu problema. Independente se ela está
Peraí que eu vou ler. Independente se ela está, como é que se diz, camuflada ou não. Aí a pence que vai resolver o teu problema. Bom, eu tenho um busto pequeno e quadril largo. Sempre faço pence e camuflada. É isso aí. Tem que fazer. Como nós demos o exemplo de manhã cedo. Tem pessoas que têm a cinturinha de pilão e o quadril desse tamanho. Como é que você faz com uma pessoa dessa? Você vai fazer uma pence padrão de 3 centímetros na cintura. Vai resolver? Claro que não. Você tem que fazer pence camuflada mais a pence de cintura. Então, daqui a pouco, uma pessoa dessa tem pence de 6 centímetros de um lado e pence de 6 centímetros do outro lado. Entenderam? Então, não tem segredo na modelagem, não tem mágica, não tem fada madrinha. Tem você raciocinando na hora de você fazer suas modelagens e lembrar que a pence é uma aliada quando é necessário, né? Ou seja, para determinados modelos e tamanhos é necessário. Mas não é só o plus size que tem esse problema, gente. A gente tem N pessoas que têm um corpo extremamente sarado, não é? E a gente vai pelo mesmo padrão. A gente vai na pence, vai na pence, vai na pence, tá? Gente, será que essa diferença da pence de busto poderia dividir um pouco na pence da cintura, caso a gente mantenha a pence de busto camuflada? Sim, poderia. Você poderia dividir. Não tem problema, não. Não, na verdade, se a pence busto já for camuflada, foi o que a gente fez de manhã. A gente jogou ela pro... Nem dividiu, a gente já jogou ela para perto da cintura. Foi o que fizemos hoje de manhã, tá? Com o tubinho na parte das costas, juntava pano. Agora entendi, realmente. Então, quando junta pano ali... Mas aí presta atenção, quando junta pano na parte da cintura de um vestido, você vai tirar na cintura do corpinho da blusa e você vai tirar na parte da cintura da saia costas, né? Então seria isso. Se as costas forem largas na altura da entrecavas, tem que fazer as costas com medidas maiores. Presta atenção, Deus é tão perfeito que o nosso corpo é perfeito dentro do que ele é. Se você presta atenção, se você tem as costas largas, as costas tua largas já vai te dizer o valor do teu ombro aqui. O valor do teu ombro já vai te dizer aqui. Você não teria como vir com as costas aqui e o teu ombro tá aqui. Isso não existe. Então, se você tem o teu ombro até aqui, automaticamente, quando você colocar esse valor no papel, você já sabe, já tá ali o valor das tuas costas. Nessa modelagem que a gente faz, nesse método, Não tem como errar, a não ser que a pessoa tire a medida errada. Do resto, não tem erro, tá? Independente se a costa é pequena, se a costa é grande, a gente está usando a sua medida. Aí vai entrar sim, se você estiver usando uma medida, por exemplo, padrão. Ah, colocamos igual a nossa amiga, nem sei se ela está aí ainda. Lembra que ela falou no início do vídeo, que ela falou assim, ah, mas eu tenho ombro 11, o meu tamanho de ombro é 11, o meu busto é 120, ou seja, ela quis dizer, meu busto é enorme e o meu ombro é pequenininho. Não é? Aí tudo bem, porque tá fugindo do padrão. Então, não adianta você fazer pela tabela que você já sabe que vai dar erro. A modelagem vai ficar errada. Você vai ter problema, você vai ter que resolver. Mas quando você faz sob medida, não tem erro. Vamos lá. E se o vestido ficar bem folgado na parte da coluna, é bom fazer uma pence? Sim. Sempre pensa em pence camuflada, né? Depois da pence camuflada no centro costas, deve definir a linha... Percebi que não fica reto. Você tem que riscar, você tem que definir a linha. Gente, qualquer pence que você estiver fazendo, o molde vai dar levemente uma entortada, igual aqui, ó. Claro, o que que a gente fez na parte da frente? A gente não jogou a régua e corrigiu? A mesma coisa você vai fazer, você vai jogar a régua e vai corrigir. Sempre o mesmo raciocínio. Você tem que raciocinar. Sempre, sempre, sempre. Corrigindo o molde, acertando, né? Igual a gente fez de manhã também. Lembra que a gente jogou pra cintura? O que que o molde faz? Ele abre. Quando ele abre, o que que a gente tira? Tira as pontas. Né? Tem que tirar o meio, tem que tirar as laterais, né? Tempo para assistir. Olá, Ju, Ruth, né? Entendi, não é fácil. Bom, vamos lá. Ah, não sei. Como é que é? Agradeço que você explique que estou, pois eu sou 56. Então, a gente fez um tamanho 50 e depois a gente vai fazer aí um outro tamanho maior. Que a gente vai fazer ou faz o 58 ou faz o 60, tá? A gente vai pegar um outro bem grande, assim, a gente vai fazer. E a gente, vamos lá. Bom, vamos lá. Se não costurar essa pence de busto e fizer a transferência dela, pode fazer. Sandra, no vídeo de hoje de manhã eu fiz isso. Então, se você não quer costurar ela, dá uma olhadinha no vídeo de manhã que a gente transferiu essa pence busto para a cintura, tá bom? E lá a gente tá explicando direitinho. Que o sonho hoje vai ser pence, verdade. Eu só vou falar de pence, né, gente? Ai, vamos lá. Vai deixando o like quem não deixou. Obrigada, Ana Lúcia Godoy. Qual a melhor medida para margem de vestibilidade de plus size? Não, presta atenção.
A pergunta está errada. A margem de vestibilidade, ela não é relacionada com o plus size. Ela é relacionada com a peça. Então, margem de vestibilidade. Exemplo. Margem de vestibilidade, ó, já tô até, gente, já tô gaga já. Margem de vestibilidade para uma regata. Eu coloco 2 centímetros, né? No geral, que aqui fica larguinho. No geral, que a gente colocou no quadril, colocou 4 na cintura, colocou 1 aqui no busto, né? Se a gente estiver fazendo uma camisa largona, né? Uma camisa largona, você pode colocar 3, 4, 5 de margem de vestibilidade. Então, a margem de vestibilidade, ela é de acordo com a peça e não com o corpo. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tá faltando curtida? Eu não acredito, gente. Depois que eu falei tanto, estou ficando até rouca. Vou parar. Parou a live, então, né? Bora lá, gente. Deixa like, pelo amor de Deus, né? Ô, se liga. Isso aí. Estou pra... Verdade, né, gente? Vamos fazer assim. 52? Então, vamos fazer uma enquete lá no Instagram. Vamos pro Instagram e a gente vai fazer uma enquete pra gente pensar. Agitou a galera, né, Clary Lobo? Verdade. Bom, eu já estou no plus size, né? Pela tabela aí da BNT, já sou uma plus size, gente, da galera. Então, tudo bem. Vamos lá. A gente vai fazer, fizemos os 50, depois a gente vai fazer uma modelagem e a gente vê se a gente faz 54, 58, 60 ou 62. Vamos ver quem vai ganhar. E é a modelagem que depois a gente vai fazer base, tá? Pois é. Sim, Sandra, verdade. Aos poucos a gente vai fazendo. É difícil, né? Mas fazer o quê, né? Vamos lá. O que fazer quando o ombro é estreito? É o meu caso. O meu ombro é estreito para o meu busto, Maria Regina. Você não vai fazer nada. Você vai fazer os ajustes. Quando você tem um busto grande, você tem que fazer ajustes. Você tem que fazer pence de cava. Você tem que fazer... Pence de busto eu nem faço muito, né? Vocês viram aí, a gente ficou quase 20 dias fazendo blusinha sem pence de... Eu me revoltei com a pence busto. Então, a gente fez só pence de cava, não é? É... Então, Ivanise, pois é, 48. Então, eu já sou, sei lá, acho que eu sou 50 também, né? Ai, gente, mas vamos lá. Tem que me dizer, sim, já tô ficando rouca. Pois é, então a gente vai ter que... a gente continua outro... Vamos resolver a blusa que fica curta na frente por causa do tamanho do busto. O melhor é você deixar um pouco maior essa parte do... Como é que fala? Um pouquinho da parte da frente. Mas, na verdade, você vai fazer uma coisa... Você fez uma pergunta interessante aqui, Magali. Eu vou responder em 2 segundos, porque isso aqui é grave, né? Olhem para cá agora, ó, gente. Esqueçam essas pences todas. Como resolver um problema de uma pessoa que tem muito busto aqui e essa blusa fica curta? Não adianta você aumentar só aqui, porque você vai aumentar aqui nas costas, não vai aumentar, não vai dar nada. E se você não quer uma blusa tão grande, não adianta. Então, o que você vai fazer? Você tem que aumentar aqui, ó. Olha aqui, ó, você vai fazer isso, você vai colocar papel aqui dentro, tá? Por quê? Porque isso aqui vai fazer aumentar essa parte que a gente precisa do nosso busto. Então, você vai colocar, claro, gente, tudo de acordo, não adianta você colocar 10 centímetros ali na frente que o molde vai dar erro, mas você tem que tentar aumentar nessa parte, porque aí aumenta aqui. O tecido faz isso, ó. O tecido vai fazer isso aqui. O tecido não vai ficar comprido lá embaixo. Então, seria isso, tá? Né? Bom, meninas, então, já falamos bastante com a pence, né? Eu queria ter busto 108 para não ter problema com pence. Nossa, mas 108 já tem problema com pence. pois é. Gente, olha, presta atenção, eu vou estar disponibilizando depois, eu vou disponibilizar a tabela da BNT no PDF, que já tem na internet, mas eu vou colocar depois nesse vídeo na descrição. E depois que eu terminar, que ali tá meio os rabiscos das minhas coisas, eu vou colocar depois dessa tabelinha que eu tenho acertadinha para vocês conseguirem também, tá? Fazer tudo para vocês conseguirem. Ombro estreito para o meu busto, isso. Faço a pence de cava e mesmo assim continua sobrando tecido. Geralmente eu tiro 2, então você tem que fazer 2. Sabe o que você tem que fazer, Sandra? Você tem que fazer uma pence de cava, de, por exemplo, de 3, de 4 centímetros. Se a pence de cava continua sobrando, faz igual a Lisa. A Lisa de manhã hoje na live, ela falou isso. Que ela faz 2 pences para poder resolver. Aí pronto, resolveu o problema dela, entendeu?
A Janete falou: eu tiro as minhas medidas e faço as peças que tu faz e dá certo. Tô eu corrido alguma coisa que precisa. Não entendi o final. Acho que nossa turma estava aguardando essa aula. Verdade, né? Vamos repetir. Calça, bermuda. A Clary já tá botando lenha na fogueira, né, Clary? Já tá falando de calça, já tá falando de tudo mais aí pro plus size. Eita, nós! Pois é, gente. Ai, meu Deus. Oh, meninas, obrigada. Meninas, então é isso. Então a live de hoje foi essa. Vai compartilhando com todo mundo, vai se inscrevendo no canal, inscreve as famílias, o papagaio, o tio, os amigos, os primos, todo mundo. Bota like nos dois, põe os 10 dedos da mão lá para botar o like, o seu like lá. Pois é. E a gente vai estar fazendo sim mais outra aula dessas. A gente vai fazer também em relação a outras peças, né? Calça alfaiataró plus size. A gente vai fazer. E a gente vai se falando, tá bom, meninas? Então amanhã é quinta-feira, quinta não tem aula das 10 horas, amanhã não tem a live das 10 de Brasília, mas a gente tem na parte da tarde, tá? Então, ó, beijo no coração, fui, qualquer dúvida que você tenha, gente, me passa mensagem no Instagram, Josileide Novello, que eu consigo gravar um áudio, passa mensagem no YouTube e rever o vídeo, porque eu sei que é difícil, não é fácil, mas rever o vídeo, coloca lá, porque tá tudo explicadinho, mastigadinho aí, né? Então é só você. Volta a fita. Volta a fita, como diz, não é isso? Então vamos lá, gente. Beijo no coração. Até amanhã. Senão, eu não falo amanhã, daqui a pouco, meninos, tá? Fiquem com Deus. Fui! Thank you.